acreditar que tem aos trancos e barrancos a gente consegue chegar aí próximo da onde a gente almeja. Acho que esse grupo de entrevistas, não só minha, como de outras pessoas inspiradoras, pode ajudar você aí no seu caminho, desde que você mantenha aí o sorriso no rosto e a cabeça para frente.